pode ar, mas a gente se cuida com higiene geral. Ninguém tem dúvida nenhuma que a saúde é o principal. Não vou ficar doente, não quero infecção, não quero bactérias atacando meu pulmão. Escovo bem os dentes e lavo bem as mãos, também meu corpo inteiro lavo com água e sabão. Mas a gente se cuida para ter bem-estar. Ninguém quer ter dor de barriga, ninguém quer ter falta de ar, mas a gente se cuida.